Everton. Mais um chute arriscado, mais uma vez, a bola em cima da marcação. E agora é o contra-ataque do Sport. Pedro Maranhão fez o lançamento com o Júnior Palmares. Vai pro drible, pra cima do Alan, tentou o chute, olha o desvio, a bola na trava, olha o gol! Gol do Sport! Na verdade, quem chegou ali pra complementar foi o Daniel Peixoto. Um pouco mais atrás com o Alisson. Posse de bola da equipe pernambucana, Daniel Peixoto. Entregou pro Alessandro, tá pintando o segundo, Rangel! Esse é Daniel, Daniel Peixoto. Daniel Alves, que é o número 8, Daniel Peixoto é o camisa de número 5. Aí parte o lançamento, à esquerda. Área, tira Daniel Peixoto, trabalha com Mauri. Esse é Daniel Peixoto, aí o Danilo Rio já refeito, já de volta. Bola esticada na direita, Paulinho, Pedro Maranhão, Daniel Peixoto, vem trazendo a equipe do Sport, precisa fazer um golzinho pra voltar pro jogo. Beast Coast. Vem tentando achar o espaço, de um lado pro outro trabalha a bola a equipe do Sport. Aqui na esquerda participa do jogo também o zagueirão Chico. Aciona o Gabriel na tabelinha. Aqui na esquerda vem chegando o Pedro Maranhão. Principalmente no passe rápido, na triangulação. O toque no meio vem trazendo a equipe do Sport. Vem com ela o Pablo na tabelinha. Faz o giro aqui o Daniel. O passe na esquerda para receber ali o Gabriel. E engatilhou o cruzamento na barra. Puxando pro meio, tem o Daniel Peixoto. De primeira pro Júnior Palmares. Entrou na grande área, cruzado. Renato faz o corte, a bola tá viva. Completa de qualquer maneira, o Daniel Peixoto vai ficando com o Alisson. Arias. Cruzamento na entrada da grande área. Faz o corte o Daniel Peixoto. E vai dar conta. Foi de uma pressão muito grande da equipe do Coxa. E só agora ele voltou a responder. Daniel Peixoto trabalha a bola com o Alisson, levou para a perna esquerda. Até foi que empatou o jogo. E agora a gente vê duas equipes muito abertas se lançando bastante ao ataque. Daniel Peixoto, abertura com o Helder, brecou, fez o drible, insiste mesmo caído. Sobrou Daniel Peixoto dentro da grande área, mais atrás com o Helder. Cruzamento!
recuperação da equipe do Sport. Daniel Peixoto. Aí recebe a falta, foi bem no lance, o camisa 8, aplaudido pelos companheiros. Paulinho bate na bola, bola bem fechada, o corte de cabeça do Daniel Peixoto. Paulinho de novo, outra cobrança fechada, de novo escora de cabeça a zaga. Zero Sport. Seu Daniel Peixoto, passa aqui na esquerda com o Gabriel. 2 minutos e meio, escanteio cobrado! Daniel Peixoto faz o corte. O Sport vai chegando ali pela direita com Everton. Daniel Peixoto. Lançamento feito, abertura de jogo com o Pablo. Pedro Maranhão de primeira de peito. Bom toque. Daniel Peixoto, Júnior Palmares devolveu com o Daniel Peixoto de calcanhar para o Pedro Maranhão. Pardal fica com a bola. O passe para o Daniel Peixoto. De primeira, bola na esquerda. Tentou o Alisson de coberta.